quero muito te agradecer por você estar me recebendo. Agradecer a galera que saiu de lá, da sua casa, para vir para cá, para receber essa homenagem junto com você. Quem está te dando esse presente, com muito amor, com muito carinho, é a sua mamãe, a Cláudia. E em nome de toda a sua família. E se você me permite, meu amigo, eu vou até dar um depoimento pessoal. Tem muita gente que às vezes olha o carro de Loucura de Amor e a pessoa olha o carro e pensa assim: meu Deus, que mico, que vergonha, Deus me livre de receber um negócio desse, por aí vai. Mas eu sempre falo: você quer saber o verdadeiro valor do abraço de uma mãe? Pergunte para o filho que não pode receber esse abraço, não é? Ele vai te falar a falta e o valor. Eu acho que o maior patrimônio que uma mãe pode ter na vida é um filho que ela possa se orgulhar. E eu acho que sua mãe tem esse privilégio. E uma coisa que eu acho muito legal é que às vezes as pessoas acham que Loucura de Amor é só entre homem e mulher. É só entre namorado e namorada, marido e esposa, noivo e noiva. E quando a gente fala de Loucura de Amor, a gente está falando de amor. Seja amor entre pai e filho, seja amor entre mãe e filho, seja amor entre irmãos, entre amigos. A gente está aqui, cara, falando sobre família. Eu acho que as coisas mais importantes na vida da gente, Lucas, elas não estão atreladas a dinheiro. E acredite, esse momento é um momento que vai ficar para sempre na sua memória afetiva. Por isso, meu amigo, parabéns por ser tão amado, merecedor dessa homenagem e por dar tanto orgulho para sua mãe, para sua família, a ponto da sua família não ter vergonha de gritar para todo mundo o quanto você é importante e especial na vida dela. Parabéns por ser tão amado, mas principalmente merecedor dessa homenagem. Pode bater palmas que ele merece, pessoal. Receba com muito carinho, meu amigo, porque tudo isso é para você, em nome de toda a sua família. Hoje a nossa família está em festa. Mais um ano se completa para você. Mais um ano da tua ternura, do teu carinho, da tua companhia e de outras tantas virtudes que você nos demonstra. Todos nós estamos felizes por ter você fazendo parte de nossa vida. Fazendo essa homenagem pro Lucas. Sabemos que a família sempre acaba interferindo em certas coisas e adoecendo em outras. Estamos tirando onda. E mesmo assim, você sempre tem um gesto de carinho para nos oferecer. Muitas vezes, observo suas preocupações com a saúde deste, com os problemas daquele. Nunca, jamais nos prive da sua presença, da tua companhia. E saiba que essa sua família está aqui para o que você precisar. Você sempre nos deu muitas alegrias. E a família inteira resolveu te homenagear através desta mensagem, que é um pequeno sinal de todo o amor e carinho que temos por você. Que a felicidade te acompanhe por todos os anos que vierem. Que haja muita prosperidade em sua vida. E que todos os seus sonhos sejam realizados. Te amamos muito. Feliz aniversário. Para você, meu amigo, com muito amor, com muito carinho, a sua mamãe para você. E a dedicação para te dar esse presente, ela foi tão intensa. Eu tenho um recadinho da sua mamãe para você que diz mais ou menos assim: filho, a minha ideia não foi fazer você se sentir o homem mais envergonhado de São Bernardo. Muito pelo contrário, a minha ideia é sim fazer você se sentir o homem mais amado do universo. O aniversário é seu, filho. O presente eu recebi de Deus no dia em que você nasceu. E
Você não tem ideia, filha, do que eu sou capaz de fazer pra você e por você. Essa foi a forma que eu encontrei em meu nome, em nome de todos os nossos amigos, em nome de todos os nossos familiares, pra te dar um presente que ficasse pra sempre, filho, no seu coração, mas principalmente em nossas memórias. Você não tem ideia, filho, do orgulho que eu tenho em ser a sua mãe. Você é o meu maior presente, você é o meu maior patrimônio. E essa foi a forma que eu encontrei, em nome de toda a família, para gritar pro mundo o quanto eu te amo e o quanto você é importante para mim. E filho, se muita gente acha que o presente que eu estou te dando é o maior mico do mundo, para todas elas, filho, eu grito e falo bem alto. Mico é não ter ninguém para amar. E eu amo você. Feliz aniversário, meu amor. Pode bater palmas aí, pessoal. Faça um convite. Um por um de vocês cumprimentando o nosso homenageado. Bora cumprimentar o Luquinha aí, pessoal. Parabéns, Lucas. Pode bater palmas que o nosso homenageado merece, galera. Parabéns de verdade, cara, por ser tão amado, mas principalmente merecedor dessa homenagem. Estou muito feliz e muito honrado de estar aqui. Família, quem souber, solta a voz aí, galera! Bernardo.